Olá, irmãos e irmãs, ofício das leituras da terça-feira da quarta semana do tempo pascal, dos sermões de São Pedro Crisólogo, bispo, século V. Sê tu sacrifício e sacerdote de Deus. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos. Paulo exorta, ou melhor, é Deus que por intermédio de Paulo nos exorta, pois deseja ser mais amado que temido. Deus exorta-nos porque quer ser mais Pai do que Senhor. Deus exorta-nos pela sua misericórdia, para não ter de nos castigar com o seu rigor. Ouve como o Senhor exorta. Vede em mim o vosso corpo, os vossos membros, o vosso coração, os vossos ossos, o vosso sangue. E se temeis o que é de Deus, por que não amais o que também é vosso? Se fugis do Senhor, por que não recorreis ao Pai? Talvez vos perturbe a enormidade de meus sofrimentos causados por vós. Não tenhais medo. Esta cruz não me feriu a mim, mas feriu a morte. Estes cravos não me provocam dor, mas cravam mais profundamente em mim o amor por vós. Estas chagas não me fazem soltar gemidos, mas vos introduzem ainda mais intimamente em meu coração. O meu corpo, ao ser estirado na cruz, não aumenta o meu sofrimento, mas dilata os espaços do coração para vos acolher. Meu sangue não é uma perda para mim, mas é o preço do vosso resgate. Vinde, pois, convertei-vos e pelo menos assim experimentareis a bondade do Pai, que paga os males com o bem, as injúrias com amor, tão grandes chagas com tamanha caridade. Ouçamos, porém, a insistência do apóstolo. Eu vos exorto a vos oferecerdes em sacrifício vivo. Pedindo deste modo, o apóstolo ergueu todos os seres humanos à dignidade sacerdotal, a vos oferecerdes em sacrifício vivo. Ó inaudito mistério do sacerdócio cristão em que o ser humano é para si mesmo vítima e sacerdote. O ser humano não precisa ir buscar fora de si a vítima que deve oferecer a Deus. Traz consigo e em si o que era sacrificar a Deus. Permanecem intactos tanto a vítima como o sacerdote. A vítima é imolada, mas continua viva, e o sacerdote que oferece o sacrifício não pode matar a vítima. Admirável sacrifício em que o corpo é oferecido sem imolação e o sangue sem derramamento. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto a vos oferecerdes em sacrifício vivo. Irmãos, este sacrifício é a imagem do sacrifício de Cristo, que para dar a vida ao mundo, imolou seu corpo, permanecendo vivo. Na verdade, ele fez de seu corpo um sacrifício vivo, porque tendo morrido, continua vivo. Num sacrifício como este, a morte teve a sua parte, mas a vítima permanece. A vítima vive enquanto a morte é castigada. Por isso, os mártires nascem com a morte. No fim da vida é que começam a vivê-la. Com a sua imolação, revivem e brilham agora nos céus os que na terra eram tidos como mortos. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos, a vos oferecerdes em sacrifício vivo, santo. É o que também cantava o profeta. Tu não quiseste nem vítima nem oferenda, mas formaste-me um corpo. Ó homem, sê tu sacrifício e sacerdote de Deus. Não percas aquilo que te foi dado pelo poder do Senhor. Reveste-te com a túnica da santidade, cinge-te com o símbolo da castidade, seja Cristo o véu de proteção da tua cabeça, que a cruz permaneça em tua fronte como defesa, grave em teu peito o sinal da divina ciência, eleva continuamente a tua oração como perfume de incenso, empunha a espada do Espírito, faze de teu coração um altar, e assim, com toda confiança, oferece teu corpo como vítima a Deus. Deus não quer a morte, mas a fé. Ele não tem sede do teu sangue, mas do teu sacrifício. Não se aplaca com a morte violenta, mas com a vontade generosa. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que celebrando o mistério da ressurreição do Senhor, possamos acolher com alegria a nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.